Per tenere successo hai molte herramienta, però il conoscimento è il suo primo vero passo. La toma di coscienza è la fotografia della salita dell'esito. Quindi penso che sia necessario. L'importante è non olvidare da dove veniamo, non olvidare della parte emozionale e gestionare isso, anche con la tecnologia che può aiutare molto. Então, un esempio, io tengo mia famiglia molto lejos, con Skype e l'emozione va a essere più aperta, più che per un telefono. Então, la tecnologia è buona, è l'utilizzo che facciamo con la tecnologia che fa la differenza. Carisma té una repercussió directa en aquelles persones que van a seguir a cada una de nos. Autoconhecimento tem que ver mais com nossas próprias capacidades e também com a possibilidade de poder enfrentar a nossos medos e também conhecer nossas limitações e, por lo tanto, também trabalhar naquilo para que nossa autoliderança seja melhor. Pero o carisma, evidentemente, é aquilo que vai fazer que as pessoas vayan caminando também com o objetivo de conseguir as mesmas metas, os mesmos objetivos que nós temos. Obrigado. Quando se fala de happiness at work, ou felicidade nas organizações, sentimos que às vezes existe uma necessidade de mudança, mas é natural do ser humano que este fique na sua zona de conforto. Às vezes precisamos de um evento externo para fazer-nos mudar e para nos fazer evoluir. Na realidade, tudo isto seria melhor se seguíssemos aquilo que é, no fundo, o nosso propósito, a nossa vocação. Portanto, quando falamos de felicidade nas organizações, falamos sobretudo da descoberta deste propósito, percebendo que numa organização feliz existem pessoas e processos alinhados que naturalmente geram bons resultados.